Ah, não. Meu Deus, eu dei um double jump sem querer, puta que pariu. Toma no cu, véi. E ainda fez eu cair num buraco. Toma no cu, véi, flutuei. Que merda. Puta que pariu, eu caí de novo, meu Deus do céu. Pelo menos eu olho pra baixo e vejo o nego pior que é. Que merda, velho. W bugado da porra, velho. Tô maluco. Mais uma camada eu morro. Que bom que eu sou um pouco bom no parkour, porque senão eu já tinha morrido nessa miséria. Não, meu Deus. E Marcos René dando uma de hack ainda. René. Até agora na segunda camada, ninguém merece. Cai logo, miséria. Oh, Jesus, tá difícil essa vida. Olha aqui, hacker, velho. Meu Deus. E o cara come todos os blocos da partida, velho. Vai sobrar um bloco e vai comer o último bloco dessa partida. Ih, porra, cai logo. Cai tudo uma vez logo. Você vai acabar ganhando ainda. Você ainda tá aí em cima, os caras estão lá embaixo já. Ganhou. Vou perder, tem que dar uma cagada e tanto pra perder. Deixa eu olhar o outro, cara. Os blocos daqui de baixo estão quase acabando. Quase nada, tem muito pra você. Aí, morreu, ganhou. Muito hack, velho, meu Deus.